migrants are missing in the Mediterranean off Libya. Their boat capsized during the perilous journey from North Africa to a better life. Terrible disaster at sea, fishing boats. The amount of people crossing illegally into America this past year has been staggering. And many of them are just in love right back. Em setembro de 2023, o Alto Comissariado das Nações Unidas, conhecido pela sigla ACNUR ou a CNUR, divulgou em seu relatório de tendências semestrais que, pela primeira vez na história, o número de pessoas que foram obrigadas ou que optaram por emigrar ilegalmente em todo o mundo ultrapassou a marca de 114 milhões. De pessoas. Para vocês terem uma ideia, 100 milhões de pessoas foi a quantidade total de pessoas que haviam emigrado nos 10 últimos anos antecedentes a 2022. Atualmente, nós recém entramos em 2024 e, segundo as estatísticas da ACNUR, caso o fluxo migratório já registrado nesses dois primeiros meses do ano se perpetue, é provável que nós iremos testemunhar um novo recorde neste número. Neste contexto, a ONU afirmou que tal situação registra um marco inacreditável. E em países como Itália, Grécia, Reino Unido e Estados Unidos, governantes se movimentam a fim de criarem medidas para conseguir frear ou controlar o que ainda está por vir. Agora, por que isso vem acontecendo? E quais as consequências dessa drástica situação? Você confere agora, aqui no canal Toledo e Advogados Associados. Onda de imigração ilegal ameaça a estabilidade de quem está ilegal nos Estados Unidos e Europa. A guerra na Ucrânia. Catástrofes naturais desencadeadas pelo avanço do aquecimento global, falta de oportunidades e a fome estão entre os principais motivos que levaram pessoas a migrar no último ano. Os principais países afetados por essa onda migratória considerada inacreditável e alarmante foram Estados Unidos, Reino Unido, Grécia e Itália, sendo estes dois últimos países considerados porta de entrada de imigrantes e refugiados da África para a Europa. Para quem ainda não conseguiu visualizar a dimensão desse problema, o que estes números representam é que ao menos uma pessoa a cada 75 habitantes do planeta Terra foi obrigada ou optou a se deslocar de maneira ilegal de um país para outro país. Atualmente. E os números fazem sentido. Quem é que não conhece um amigo, familiar ou conhecido que nos últimos anos pelo menos tentou sair e se mudar do seu próprio país? O problema na prática é que esse fluxo, além de colocar em risco a vida dos próprios imigrantes durante as travessias ilegais, agora também está colocando em xeque a estabilidade de quem já se encontra em país estrangeiro, mas ainda não possui os devidos documentos exigidos para se considerar um imigrante legal. Isso porque os governantes dos principais países que servem como rota de fuga e destino final destas pessoas se viram obrigados a implementar políticas imigratórias cada vez mais severas a fim de controlar o que já parece ser uma catástrofe iminente. Explico. No ano de 2023, ciente da enormidade do problema, a União Europeia foi obrigada a reformular a chamada Convenção de Dublin, segundo a qual entradas ilegais eram um problema dos países onde elas ocorriam, em sua grande maioria na Grécia e na Itália, como dissemos aqui no início.
Agora, o novo texto determina que cada um dos 27 países membros precisam acolher pelo menos 30 mil refugiados e imigrantes ilegais por ano. Mas, em paralelo a essa que parecia ser uma nova política de acolhimento, o que vemos é a tentativa frenética por parte destes países europeus de cessar o grande fluxo de imigração, proveniente principalmente do norte da África e da América Latina. Nem todo mundo sabe disso, mas a Comissão Europeia tem em vigência um acordo com os países que hoje são os principais pontos de partidas de imigrantes ilegais. E como resultado deste acordo, todos os anos, a Comissão se compromete a pagar um valor específico a cada um destes países, para que estes se comprometam a reter esse fluxo imigratório. A exemplo disso, no último ano, a Tunísia recebeu 255 milhões de euros, o Marrocos, 152 milhões, a Líbia, 60 milhões e a Turquia, o valor recorde de 6 bilhões de euros. Por isso, não é equivocado afirmarmos que os países europeus estão literalmente pagando o preço para tentar manter a todo custo estes imigrantes ilegais, cada qual em seu país de origem, respectivamente. Outra grande preocupação pautada pela Comissão Europeia é a tentativa de evitar que ocorram mais tragédias, como as que frequentemente podemos acompanhar pelos noticiários. Em junho do ano passado, por exemplo, uma embarcação com 700 imigrantes ilegais naufragou em águas gregas, deixando 81 mortos confirmados e mais de 500 desaparecidos. Enquanto isso, no mesmo mês e ano, mas do outro lado do Atlântico, ocorria também uma outra grande tragédia, que nós, inclusive, já trouxemos em vídeo aqui no canal. Se tratava do caminhão abandonado em San Antonio, no Texas, abarrotado de imigrantes ilegais que tentavam cruzar a fronteira do México com os Estados Unidos. Nesse incidente, 51 pessoas, entre homens, mulheres e crianças, morreram sufocadas, vítimas do tráfico ilegal de pessoas. Ainda na Europa, a Itália é o país mais afetado. E o estopim da chamada crise sem fim italiana teve seu início em setembro do ano passado, quando um assustador ocorrido chamou a atenção de todo o país. Na ocasião, a pequena ilha de Lampedusa, ao sul do país, que contava com um pouco mais de 6 mil habitantes, recebeu em apenas 2 dias 7 mil imigrantes ilegais provenientes de outros países. Diante dessa situação de desespero, a primeira-ministra italiana Giorgia Meloni fez um discurso que foi altamente reproduzido em todo o país. Nele, ela pediu uma guerra global contra o tráfico humano, afirmando que redes criminosas se aproveitam do desespero de milhões para embolsar facilmente bilhões. Vendem viagens à Europa com catálogos como se trabalhassem numa agência de turismo, mas as viagens, e isso os catálogos, lógico, não mostram, muitas vezes levam a uma sepultura no fundo do mar Mediterrâneo. E nessa declaração, Giorgia Meloni não estava equivocada. Por conta desta onda migratória sem precedentes, a Itália aumentou a fiscalização da guarda costeira italiana, ou seja, a fiscalização em alto mar que busca localizar a presença de embarcações ilegais. E, como consequência desta ordem, os traficantes de pessoas passaram a embarcar os imigrantes em barcos cada vez menores, a fim de despistar a fiscalização. Mas estes pequenos barcos, improvisados muitas vezes, não conseguem completar a travessia em alto mar. Por esse motivo, as notícias de naufrágios com poucos ou nenhum sobrevivente são quase que diárias, e nada indica que isso irá mudar nos próximos meses. Este foi, por exemplo,
o triste desfecho do episódio que foi noticiado como a tragédia do Canal da Mancha. Quando, em setembro de 2021, um bote inflável, que pode ser comprado por 400 euros e que não é considerado um meio de transporte viável para o alto mar, foi utilizado pelos coiotes para tentar cruzar as águas geladas do canal que existe entre a França e a Inglaterra. Na ocasião, o bote com capacidade máxima para 20 pessoas foi abarrotado com 32 emigrantes. Durante o percurso de travessia, o peso excessivo e as ondas fortes do mar fizeram com que a pequena embarcação inflável naufragasse, levando 30 das 32 pessoas a bordo a óbito. Cruzando mais uma vez o Atlântico, o que podemos dizer é que, aqui do lado de cá, as coisas também não estão diferentes ou melhores. E a estimativa é que mais de 7 milhões de imigrantes entraram ilegalmente nos Estados Unidos somente agora, durante a administração do presidente Biden. Segundo apurações da Fox News, quase 7,3 milhões de imigrantes atravessaram ilegalmente a fronteira sudoeste do país durante o mandato do atual presidente. Este número é superior ao número da população de 36 estados americanos individuais. Para vocês terem uma ideia, até mesmo o trajeto considerado mais perigoso para se entrar nos Estados Unidos bateu recorde e serviu de entrada ilegal a quase 250 mil imigrantes. O trecho traiçoeiro chamado Darien Gap é conhecido por ser altamente mortal, por ser formado por uma rede de montanhas e de floresta tropical. Ainda assim, a má fama do percurso não intimidou as tentativas de travessia. Bom, na prática, as consequências geradas por essa onda frenética de imigração ilegal são diversas. Nós podemos citar o aumento das tragédias e as consequentes perdas de inúmeras vidas, assim como o acirramento das políticas de imigração legal que vem prejudicando quem há muito vinha tentando se regularizar como imigrante legal nesses países. Para além disso, existe ainda todo o dano traumático e mental que permanece naqueles que sobreviveram a essa frenesi. A exemplo disso, o psiquiatra espanhol Joseba Achotegui, que é secretário da Associação Mundial de Psiquiatria e trabalha com temas relacionados à migração, estuda e explica um fenômeno pouco conhecido, mas mais real na vida desses imigrantes. Trata-se da chamada Síndrome de Ulisses, uma condição psiquiátrica que pode assolar aqueles que viveram situações difíceis de alto estresse durante esse processo de imigração ilegal. O médico esclarece que não se trata de uma patologia, mas sim de um quadro psicológico no qual uma pessoa pode entrar como uma forma de reação a um estresse muito intenso, crônico e múltiplo. A síndrome está associada não com o ato de emigrar em si, mas com o ato de fazê-lo sob estas condições extremas. E a respeito disso, ele esclarece. Chegar a um país novo, com um trabalho estável, é muito diferente de não ter nenhuma segurança. Da mesma forma de ter ou não garantia de teto e comida, ou entrar com visto ou com status legal a definir, ter ou não certas condições acrescenta pontos e estresse ao indivíduo. Nesse caso, após a chegada ao novo país, a rejeição que pode causar mais impactos é não ter documentos ou não poder ter acesso a determinados recursos, afirma Achotegui. Basicamente, a sensação de que o pior já passou dura pouco tempo após a chegada em solo estrangeiro, onde a falta de certezas e garantias sobre o futuro, agora como imigrante ilegal, mantém esse indivíduo em estado de medo e estresse elevado. Na contramão do fluxo dessa diáspora, o internacionalista e especialista em política externa Matheus Dornelles denuncia o que acredita ser o grande vilão desta tragédia, a falta de informação. Para o especialista,
Muitas vezes a imigração ilegal é o resultado da falta de conhecimento sobre as oportunidades legais de imigração. Neste contexto, as próprias novas resoluções do Tratado de Dublin determinam que cada país envolvido no tratado deve receber de maneira legal, todos os anos, no mínimo, 30 mil estrangeiros que tenham os requisitos necessários e que peçam o visto ou asilo político no país. De fato, é enganoso afirmar que há espaço e oportunidade para todos, mas a falta de informação ainda tem sido a grande responsável por empurrar famílias inteiras nas mãos do tráfico ilegal de pessoas, onde muitas vezes, como vimos nesta reportagem, muitas destas vidas se perdem no caminho e nunca chegam de fato ao seu estimado destino. Por fim, o que podemos concluir é que o debate sobre a imigração é um debate que deve continuar, com o objetivo de criar um sistema que seja justo, humanitário, baseado na lei e na informação. Antes de me despedir, eu quero te pedir que, caso esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma a entender um pouco mais sobre os caminhos e a realidade da imigração ilegal, que você deixe o seu gostei e, claro, se sinta à vontade para continuar esse assunto com a gente aqui embaixo pelos comentários. Eu fico por aqui, desejo a você toda a sorte do mundo. Até a próxima.